Fake news, ao contrário do erro factual, ela é orquestrada, ela é financiada, né? Ela é uma mentira política. Mas, do ponto de vista de um político, o meu patrimônio é o meu bom nome. E ali tem muita insinuação, Greg. Crau. Quando você chama de fake news, você inflama as pessoas e você está fazendo algo que eu não acho certo mesmo. Até porque eu não fiz nenhuma. E nem insinuação. E muita mentira ali, agora desculpa. Então, sabe, chamar de erro factual é uma coisa muito doce. Crau. Inclusive, o PT tem muitas coisas. Inclusive, uma das coisas que eu mais criticava no PT foi a campanha de 2014. Foi uma campanha muito suja, contra a Marina, sobretudo. Mas foi o Lula que mandou fazer. Ah, é? E o João Santana é que é o culpado. Ah, tenha certa paciência. Crau. Eu acho que é radicalmente. Se você diz o seguinte, atenção, povo brasileiro, não vote nesse cidadão, porque o único jeito de defender a democracia é votar no Lula. Pedir para eleitores não votarem em você é radicalmente diferente de pedir para você retirar a sua candidatura. Olha só. O que, o Lula está verbalizando, Gregório? Desculpa, eu não vou começar de novo, não. O Lula verbaliza o quê? Uma mentira de que o Brasil teve um dia que todo mundo comia picanha e cerveja e que esse tempo risonho vai voltar. Isso é uma grosseira mentira. Mas na política, sabe o que é isso? Estelionato eleitoral. Crau. Considero o Lula um corrupto. Mas tem permita eu terminar como é que se governa sem vender a alma para a corrupção. Propõe o projeto e estabelece uma cumplicidade com o povo. Propõe na primeira hora. Negocia com a mediação de um novo pacto de governadores e prefeitos. A eles, os deputados, terão mais vênia do que ao lobby, ao grupo de pressão e à roubalheira. E, por fim, manda voto popular. E, olha, o Brasil precisa mudar o modelo econômico e precisa mudar o modelo de governança política. Essa é a minha proposta. Muito obrigado ao Gregório mais uma vez. Foi generoso da parte dele. E muito obrigado a quem nos acompanhou. A audiência bombou. E Ciro Games Debate, edição especial, se encerra aqui. Crau.